Onda da Cidade. Oferecimento. Luiz Tintas, onde a qualidade pinta. O mundo passa por grandes transformações. É preciso evoluir sempre. Nós da Luiz Tintas acompanhamos essas mudanças e evoluímos para fortalecer o nosso elo com você. Atendendo também nossos clientes com ferramentas e EPIs. Modernizamos a nossa marca e trouxemos para ela o que temos de melhor. A alegria e vibração das cores. Transformamos o que você sonha em realidade, encanto e bem-estar. Tintas, ferramentas e EPIs. Olá, amigos, bem-vindos de volta agora em definitivo com o nosso programa Ronda da Cidade. Oséias Farias com a beca um tanto diferente, mas fazendo o jornalismo que você precisa aqui na nossa comunidade de Linhares e para todo o estado do Espírito Santo. Fiquem conosco. Hoje pela manhã, a cidade de Linhares, assim como São Mateus e Vila Velha, viveu a realidade de mais uma operação da Polícia Federal. E nós já confirmamos também que o prefeito da cidade de São Mateus, Daniel do Açaí, está preso. De acordo com a Polícia Federal, Daniel do Açaí está preso porque, segundo ela coloca em nota oficial, estaria envolvido numa organização criminosa, num esquema criminoso que teria fraudado o município de São Mateus em milhões de reais. Tem empresários presos, tem várias pessoas envolvidas. Só em São Mateus são 19 e aqui na cidade de Linhares, 7. Sete pessoas foram encaminhadas para São Mateus, acusadas de envolvimento com este crime. Aliás, vários crimes. Daqui a pouco nós vamos falar. Eis aí imagens da sede da Polícia Federal em São Mateus, para onde os presos foram levados. Já me perguntaram aqui se nós temos escritório ou sede da Polícia Federal em Linhares e a resposta é não, já tivemos, hoje não temos mais. Mas olha aí, ó, vários carros, carros descaracterizados, muitas viaturas circulando por Linhares, São Mateus e Vila Velha para cumprir mandados de busca e mandados de apreensão. Daqui a pouco, no programa Ronda da Cidade, você vai saber de outras informações. Nós já temos um posicionamento oficial do chefe da Polícia Federal do Estado do Espírito Santo e a nossa equipe está a postos para uma coletiva de imprensa. A Polícia Federal, daqui a pouco, vai falar nessa coletiva de imprensa sobre... Essas são imagens recuperadas de hoje pela manhã. Muito bom, produção, muito bem, parabéns. São imagens recuperadas de hoje pela manhã e nessa coletiva a polícia vai falar sobre os crimes, esta ação. A operação chama-se Minúncios. Esse foi o nome dado. Esse dinheiro que está aparecendo na imagem, pode voltar aqui para mim, pode voltar aqui para mim. Esse dinheiro que está aparecendo na imagem foi encontrado dentro da casa do prefeito de São Mateus, Daniel do Açaí. Essas e outras informações hoje no nosso programa. É assim que começamos então. Fiquem conosco no rádio ou na TV. A notícia chega até você. Interaja sempre conosco através das redes sociais. E ó, nós temos telefone de contato para você mandar o vídeo flagrante que você tiver no seu bairro ou na sua cidade. Mande para nós. O telefone é esse aqui, ó, 996224547. Mas olha, nós queremos sugestões também. O que, que você quer que nós abordemos? O nosso jornalismo à sua disposição. E, aliás, nossa página no Facebook, facebook.com/rondanarede. E estamos ao vivo para todo o estado, para todo o Brasil, através do Ronda na Rede, nosso canal no YouTube. Vale a pena você acompanhar. Todas as abordagens que nós fazemos aqui ficam lá disponibilizadas. Olha, nós já falamos hoje pela manhã, estamos desde as 6 horas e 20 minutos ligados na movimentação da Polícia Federal em três municípios, Linhares, São Mateus e Vila Velha. Prefeito de São Mateus está preso.
Deixa eu falar com a minha produção. Produção, tudo bem? Bem-vindos. Temos imagens de São Mateus. Quando nós já tivermos, eu quero um sinal para que nós possamos falar com a nossa equipe de São Mateus. Eis aí, Daniel do Açaí, portanto, está preso. São imagens recuperadas, imagens de arquivo de Daniel do Açaí. Para quem porventura ainda não o conheça, prefeito de São Mateus, que está no segundo mandato, que hoje passa exatamente por esse desfecho de investigação. Segundo a Polícia Federal, isso é um detalhe muito importante da gente dizer aqui, a Polícia Federal tem essa investigação desde 2017. O primeiro mandato de Daniel do Açaí é lá de 2017, não é? E olha o dinheiro que foi encontrado. Segundo consta, eu não tenho aqui o montante oficial, mas é muito mais que 400 mil reais que foram encontrados, são imagens da casa de Daniel do Açaí. Esse dinheiro teria sido encontrado lá. Longe desse jornalista fazer qualquer julgamento de valor, possivelmente na coletiva de imprensa a polícia vai falar sobre as suspeitas de origem desse dinheiro. O que nós não adiantamos, obviamente, absolutamente nada, mas é um dinheiro encontrado dentro da casa dele e joias, que também foram encontradas dentro da casa de Daniel do Açaí. Bem, foram usados nesta operação mais de 80 policiais. E aí é o início, onde tudo acontece, onde toda a estratégia foi estudada. Era de madrugada ainda, quando policiais saíram às ruas. Aqui, volto a repetir, desde as 6 horas e 20 minutos, as notícias, as informações e viaturas da Polícia Federal em vários pontos da cidade de Linhares. Ela passou pelo bairro Três Barras, aliás, empresário preso lá. Também passou pelo bairro Perobas. Para quem não sabe, tem o bairro Perobas, que fica ao lado do Três Barras. É um bairro nobre aqui da cidade, onde teve um empresário também preso. A informação que nós já temos e podemos adiantar é que esses mandados de prisão cumpridos hoje são mandados de prisão temporária de 5 dias. Mas eles podem ser prorrogados. Eles podem ser prorrogados para mais 5 dias. Então, tem essa movimentação. Agora me chega a informação aqui que já é grande a movimentação de advogados que representam os empresários que foram presos. Eu já posso usar essa palavra. Eles foram, sim, presos. A prisão é temporária, mas foram presos. Não apenas conduzidos. Há uma diferença nisso, né? De ser conduzido, apenas conduzido para dar depoimento, ser liberado e ser preso. Então, eles estão presos. Prisão temporária por 5 dias. Eu repito que são 3 empresários confirmados. 3 empresários aqui da cidade de Linhares que foram levados para São Mateus. Nós estamos na expectativa, produção, de uma coletiva, não é? Estamos nessa expectativa de uma coletiva da Polícia Federal. Hoje de manhã, pode voltar aqui para mim, hoje bem de manhã, eu fui aos locais onde a Polícia Federal passou aqui na cidade de Linhares. E eu vou trazer agora detalhes dessa ida do nosso departamento de jornalismo, da nossa reportagem, aos locais por onde passou a Polícia Federal aqui na cidade de Linhares. Veja. Uma das ruas visitadas pela Polícia Federal nessa operação que envolve o prefeito da cidade de São Mateus, Daniel do Açaí, é esta aqui no bairro Três Barras, bairro nobre da cidade. Veja que a rua com pouco movimento, mas esteve bem movimentada na manhã desta terça-feira, aqui no bairro Três Barras. A ação da Polícia Federal cumpriu 7 mandados de prisão temporária e 25 de busca e apreensão. De acordo com a polícia, trata-se de uma organização criminosa que operou em grande quantidade no município de Linhares, Vila Velha e o município de São Mateus. Segundo consta, as investigações já mostraram que havia dispensa ilegal de licitações com recebimento de propina. Próximo daqui, no chamado bairro Perobas, ao lado do Três Barras, uma outra casa também foi alvo da ação da Polícia Federal, com a informação de um empresário de Linhares, mais um, que foi levado também para a sede da Polícia Federal. É como nós estamos mostrando aí na imagem. Esses empresários, eles praticavam diversos serviços para a Prefeitura de São Mateus, como, por exemplo, a distribuição de cestas básicas, também
estrutura de obras públicas, manutenção de estruturas de obras públicas, aluguel de tendas, entre outros serviços que eram praticados, e tudo foi levantado através de investigações. Só aqui no município de Linhares foram 6 empresários que supostamente estariam envolvidos neste caso. As investigações seguem e nós vamos continuar acompanhando. Pois é, isso foi logo cedo. Foi logo cedo, bairro Três Barras, onde eu apareci aí, e o bairro Perobas. Volto a repetir, tem muita gente que não conhece o bairro Perobas aqui na cidade de Linhares. Portanto, existe, ele está logo ao lado do bairro Três Barras, onde a Polícia Federal passou. Produção, coloca de novo imagem do dinheiro para mim. Coloque mais o dinheiro. Eu já tenho um posicionamento oficial da Polícia Federal, daqui a pouco eu vou trazer. Gente, esse dinheiro, ele é levado, foi levado nessa operação, porque havia um mandado de busca e apreensão. É importante a gente explicar isso. Havia um mandado de busca e apreensão para a casa de Daniel do Açaí. São imagens da casa. Agora, ninguém confirma que esse dinheiro é oriundo do que é hoje a acusação contra Daniel do Açaí. Não. É dinheiro suspeito. Tudo vai ser investigado. Aliás, essa é uma fase de investigação. A Polícia Federal, como a Polícia Civil abrir um inquérito aqui, que a gente fala disso tanto. Polícia Federal, ela tem a investigação, houve um mandado de busca e apreensão e ela apresenta tudo isso como materiais suspeitos. Tá bom, gente? É isso aí que a gente precisa dizer. E tudo vai ser minuciosamente investigado. Mais uma vez, para quem está ligando seu televisor agora, nós estamos às 11 horas e 26. Eu entrei num plantão aqui, era que horas, hein, gente? Era umas 10h20, né? Aproximadamente, por aí. Mas desde as 6, me acordaram às 6 horas da manhã hoje, com a informação dessa operação da polícia. São imagens recuperadas, essa que eu estou mostrando, da sede da Polícia Federal em São Mateus. Sede da Polícia Federal em São Mateus, com toda essa movimentação de viaturas e tal. Eu chamo agora, aí o momento em que eles estão se preparando para sair. Eu chamo agora a delegacia, chamo o intervalo comercial, daqui a pouco eu chamo o delegado, chamo agora? Depois, né? Depois. Então tá. Nós ainda continuamos acompanhando o caso. Daqui a pouco nós vamos para uma coletiva. Tem uma coletiva, a expectativa é grande dessa coletiva. Daqui a pouco, no próximo bloco, eu vou colocar o delegado-chefe da Polícia Federal, que vai falar sobre todo esse trabalho feito na manhã desta terça-feira, onde, repito, Linhares, São Mateus e Vila Velha foram sacudidos com uma operação da Polícia Federal. Eu volto, então, daqui a pouco, com outras informações. Gente, nós estamos repercutindo desde hoje pela manhã detalhes da prisão do prefeito de São Mateus. Ele foi preso hoje de manhã pela Polícia Federal numa ação que investiga suposta participação em uma organização criminosa que teria, eu vou usar esse termo, teria fraudado o município de São Mateus em mais de 40 milhões de reais. É o assunto hoje do Estado, não é? O Estado do Espírito Santo quer saber que história é essa. Produção, eu tenho imagem, eu citei agora há pouco o bairro Perobas. E eu sei que tem muita gente que ainda não conhece o bairro Perobas. Eu tenho uma câmera lá, né? Eu tenho uma câmera lá no bairro Perobas. Se eu tiver essa câmera, coloca lá para a gente saber aqui. Para a gente mostrar. Aí, ó, é esse o bairro. É um bairro de classe média alta aqui da cidade. Ele fica logo ao lado do Três Barras. Veja aí, ó. Há uma divisão aí. E é claro que é um bairro muito bonito, não é? É um bairro com ruas bem pensadas. E ele fica logo ao lado do Três Barras, como eu avisei aqui. A Polícia Federal esteve aí hoje de manhã. A Polícia Federal esteve aí e um empresário que mora nesse bairro que eu estou citando aqui acabou sendo preso, foi levado para a sede da Polícia Federal. Há a confirmação oficial da prisão desse empresário. Veja que a gente está tendo uma prudência aqui de não falar de nomes. Não falar de nomes agora, porque vai vir daqui a pouco uma entrevista coletiva com a Polícia Federal, que vai trazer outras informações. Eu vou falar da Rede Descontão, daqui a pouco nós vamos ouvir o delegado-chefe da Polícia Federal que vai trazer informações. Vamos falar de coisa boa aqui no programa Ronda da Cidade também? Tem promoções, e promoções é na Rede Descontão.
Lá você vai encontrar essas promoções aqui, ó. Tem aí, produção? Coloca na tela pra gente. O Medix continua na promoção, lá na rede Descontão, eu falei aqui ontem, máscara de tripla proteção. Esse Centrovirã, para memória, viu? Continua em grande promoção. Vai lá e aproveite. Tem mais. Tem um outro, não é? É um suplemento alimentar em cápsulas. Isso que eu estou mostrando continua na promoção para hoje. Você deve aproveitar. Subida para o mercado municipal. Eu já tenho aí o delegado-chefe da Polícia Federal. Então vamos lá, vamos saber. Eu já falei da operação. Em suma, existe a possibilidade de ter havido aí uma organização criminosa que teria a participação de Daniel do Açaí. Participação não, ele controlava isso. É o que está dizendo a Polícia Federal. Tem uma controladora do município de São Mateus que também foi presa, foi levada para a cadeia também. Coloca aí o delegado que chefia a Polícia Federal, que vai trazer outras informações desta operação. Põe no ar. Hoje a Polícia Federal em São Mateus, no norte do Espírito Santo, deflagrou a Operação Minúcios. Foram cumpridos 7 mandados de prisão temporária e 25 mandados de busca e apreensão. Ao que tudo indica, pelo que nós descobrimos nas investigações realizadas até o momento, um grupo criminoso, uma organização criminosa, se apropriou da prefeitura em conluio com inúmeras empresas para fraudar licitações e desviar recursos públicos. Recursos, inclusive, que eram provenientes do Fundo Nacional para o Desenvolvimento da Educação, recursos que vieram do Ministério do Turismo, recursos que deveriam ser aplicados no combate à pandemia de Covid-19, foram apropriados por essa organização criminosa. As investigações agora continuam. O objetivo é obter mais provas ainda e, certamente, essas pessoas que se apropriaram dos recursos públicos no município de São Mateus vão passar muito tempo atrás das grades. Pois é, prejuízo que ultrapassa 40 milhões de reais, tudo é uma grande investigação. Gente, eu recebo aqui informações de João Batista, ele está ao vivo em São Mateus e vai trazer agora informações. Ô João, me conta as últimas dessa grande investigação. Policiais da Delegacia da Polícia Federal aqui de São Mateus deflagraram na manhã desta terça-feira uma operação para desmantelar uma quadrilha, ou seja, uma organização criminosa que estava atuando aqui na Prefeitura de São Mateus. 6 pessoas foram presas, de acordo com informações da Polícia Federal, entre elas uma controladora do município, o operador e 4 empresários ligados a esse esquema criminoso. O prefeito de São Mateus, Daniel Santana, também foi preso na casa dele na manhã de hoje e encaminhado aqui para a sede da Polícia Federal, que agora há pouco, em entrevista coletiva, esclareceu os pontos principais que essa quadrilha atuava aqui no município com desvio de verbas federais, verbas que vinham para a merenda escolar, verbas para habitação, entre outras coisas que o prefeito usava, empresas de pessoas conhecidas, empresas de laranjas, e atuava nesse sistema criminoso. Ele era o controlador geral desse esquema que foi descoberto pela Polícia Federal. Essas investigações tiveram início no ano de 2020 e culminaram no dia de hoje com a prisão do prefeito. Acabou, Zé. Acabou, Giovanni, aqui. Ok, valeu, João. Obrigado pelas informações. É isso aí. Então, a explicação dada pelo João foi muito prática, muito boa, inclusive, para a gente entender. Os presos, então, foram levados para a sede da Polícia Federal. Estão lá. A prisão não é condução, é prisão. A prisão está devidamente confirmada, está preso Daniel do Açaí, estão presos empresários, inclusive empresários aqui da cidade de Linhares, acusados de fazerem parte dessa organização criminosa. Eu posso me aprofundar um pouco mais acerca desse assunto, porque para quem entende o que é uma licitação, a licitação ela traz regras, existe um regramento ali para você cumprir. Você tem que apresentar documentos, né? E enfim,
Existe uma fiscalização minuciosa. Mas nós estamos falando, a Polícia Federal está falando aí de dispensa ilegal de licitação. É? Dispensaram a licitação, ou seja, ficou mais fácil, de acordo com relatos da Polícia Federal, ficou mais fácil fazer um esquema. E aí é que entram os empresários. Aí é que entram os empresários fraudando o município e, segundo consta, passa de 40 milhões. Eis aí algumas imagens. É, a Polícia Federal, ela divulgou um pouco mais, inclusive. Né? Ela já divulgou que esse esquema não acontece de hoje. Não acontece de hoje, não. Aí a frente da casa do Daniel, é isso aí, gente? É a frente da casa do Daniel do Açaí. Não acontece de hoje. Esses crimes vêm acontecendo desde 2017, então não é de qualquer jeito que a Polícia Federal chegou lá e começou a prender empresário e o próprio prefeito de São Mateus. Isso não foi de qualquer jeito. Teve uma investigação. Né? Isso aí passou por uma série de detalhes e que não acabaram. Detalhe importante também. Essas investigações, elas ainda não acabaram. Tem mais. Tem mais para ser levantado. E os empresários de Linhares estão lá presos. Foi constatado, então, pela Polícia Federal, um direcionamento fraudulento de licitações nos segmentos. Atenção, a polícia já confirma isso aqui, ó. Segmentos de limpeza, empresa que estava atuando na limpeza lá em São Mateus, poda de árvores, manutenção de estruturas e obras públicas, distribuição de cestas básicas, que serviria ao povo, né? Serviria, se as notas não fossem fraudadas. E aí tem mais, kits de merenda escolar e aluguel de tendas, entre outros. Essa denúncia surgiu há alguns anos atrás. E agora, o desfecho é exatamente esse que a gente está vendo. É um desfecho que a gente não gostaria, eu mesmo. Eu não gostaria de um desfecho desse aí, não. Porque nós estamos falando de uma lesão ao povo. O povo está sendo lesado. Se tudo isso se confirma, como a Polícia Federal está colocando, gente, o povo está sendo lesado. E há um sofrimento muito grande depois da pandemia. É um absurdo. A gente precisa querer que essa investigação, de fato, avance e que, se há responsáveis, sejam punidos. Olha só, daqui a pouco de volta tem outras informações dessa operação. Eu estou falando da prisão do prefeito de São Mateus, Daniel do Açaí. Eu volto daqui a pouco. Eu anunciei ainda hoje no programa Ronda da Cidade que mostraria imagens da coletiva de imprensa da Polícia Federal. Produção, já tenho aí essas imagens? Então, põe no ar. Os delegados da Polícia Federal que participaram dessa ação que culminou na prisão de Daniel do Açaí. Veja aí, ó. Olha o nosso microfone aí, ó. O cara está segurando lá, ó, dando informações para a sociedade. Eu gosto sempre das coletivas porque há o anseio de informar a população aquilo que é, aquilo que acontece, aquilo que já foi levantado. E nós aqui com a responsabilidade jornalística de fazer isso e ter essa interlocução com a sociedade, não é? Isso é muito bacana. Eu tenho alguns trechos aí da coletiva, o que foi dito pelos delegados. Repito para você que de repente está ligando o seu televisor agora. Desde as 6 horas da manhã estamos no caso da prisão de Daniel do Açaí, o que aconteceu hoje de manhã, e empresários de Linhares foram presos também, prisão temporária, por 5 dias. Coloca aí no ar, eu quero saber de alguns trechos, o que foi dito pelos delegados. Vamos ouvir. A Operação Minúcios, vocês já receberam aí um release, né? Foram cumpridos 7 mandados de prisão temporária, 25 mandados de busca e apreensão. Isso destinou à obtenção de mais provas contra uma organização criminosa que, ao que tudo indica, tem dilapidado os cofres públicos aí da Prefeitura de São Mateus. São licitações que estão sendo fraudadas, recursos, inclusive federais, que estão sendo desviados. Todo esse dinheiro tem sido lavado através da criação de empresas, da utilização de laranjas, aquisição de imóveis rurais. Nas buscas hoje, encontramos muito, muito dinheiro em espécie na casa de alguns dos alvos. Alguns desses detalhes vão ser passados para os senhores hoje. Vou passar a palavra para o Dr. Carlos Aguiar, que é o Procurador Regional da República, que está encarregado do caso. Inclusive,
que se manifestou no processo, que defendeu a necessidade de todas essas medidas que foram cumpridas hoje. Pois é, tá aí. Resumidamente, o que é uma operação que começou a ser investigada? Os dados começaram a ser investigados desde 2017 até agora. É muito tempo, gente. É muito tempo de investigação. Retoma lá a imagem. Vou mostrar os delegados. Atenção, produção. Vou mostrar lá. Mostra para o povo lá os delegados que atuaram nesse trabalho tão importante que o Estado do Espírito Santo hoje está acompanhando aqui pela TV Sim. Trata-se de uma operação que tenta mostrar para a sociedade, aliás, que mostra, não é? Que a coisa não está a bangu, não é? A coisa está muito séria, é séria, tem investigação. Não podem fraudar licitações, isso é dinheiro público. Na pandemia isso faz uma falta ainda maior. Então é isso que os delegados estão mostrando aí. Surgindo um fato novo, a gente vai voltar lá em São Mateus, tá bom, gente? Surgindo algum fato novo, além dessa participação dos delegados, nós vamos voltar lá para São Mateus, onde vamos trazer informações. Aqui no município de Linhares, violência. Gente, ontem, bairro Santa Cruz. Eu tenho imagens, primeiro imagens, depois vou chamar a Luana Santos. Ela tem informações de uma tentativa de homicídio inicial que resultou em homicídio consumado no hospital. Veja aí, ó. Uma das vítimas, foram dois baleados ontem no bairro Santa Cruz, e uma das vítimas no chão, esperando ainda atendimento. A polícia vai chegar aí, ó. A polícia vai chegar, nós vamos mostrar. É o imediatismo que nós temos junto com a sociedade linharense. Essa sociedade que clama por maior segurança, é claro. E foi no Jocafe. Olha a polícia aí, ó. Depois que tudo aconteceu, claro, a população acionou a polícia, né, informando que dois baleados estavam no chão no bairro Santa Cruz. É uma cena que eu não gostaria de mostrar de jeito nenhum, é terrível, mas infelizmente é isso que aconteceu na noite que passou. Quem é que vai me contar mais detalhes? É a Luana Santos, não é? Ô Luana Santos, eu quero saber o que de fato aconteceu. Teve um que acabou morrendo no hospital, me confirma isso aí. É isso mesmo, Oséias. Sobre esse fato, os policiais se deslocaram até o residencial Jocafe, que fica no bairro Santa Cruz, com informações de dois baleados. Foram identificadas as vítimas do disparo, sendo um deles Eliseu Aquino de Andrade, que foi socorrido por populares para o hospital HGL, onde veio a óbito com três disparos no tórax, um no queixo e um na pelve. O segundo, Luizmar Francisco Oliveira Santana, foi socorrido pelo SAMU e levado para o hospital Rio Doce, onde foi constatado uma perfuração na parte da costela no lado esquerdo, sendo encaminhado para o centro cirúrgico em quadro clínico estável. No local dos fatos, os populares relataram em meio à multidão que Luizmar teria sido um dos autores do disparo que vitimou Eliseu, sendo atingido pelo próprio comparsa que fugiu do local. Onde Eliseu foi alvejado, foi encontrado no chão duas munições deflagradas calibre 32, dois estilhaços de munição e um projétil aparentemente calibre 38 e mais um revólver calibre 38 municiado com seis munições deflagradas. Oséias, como a gente pôde perceber, tanto a Polícia Militar quanto a Polícia Civil têm intensificado os trabalhos nessas regiões que são consideradas de maior violência. Volto com você aí no estúdio e um feliz aniversário. Valeu, Luana. Luana lembrando o aniversário do Oséias Farias. Aliás, lembraram aqui também. Parabéns, Oséias. Desejo muita vida e saúde. Que Deus continue te abençoando. Mas não colocaram o nome. Não colocaram o nome. Mas sim, hoje eu estou completando mais um aniversário. E disseram aqui, duvido que você fale a sua, o seu... quantos anos você tem? Falo. Eu estou completando hoje 44 anos. 44 anos. Novinho. Gente, olha, agora, volta essa imagem aí, pelo amor de Deus. Esse local, gente, é tido pelo governo do estado como uma área que requer maior atenção das autoridades. Bairro Jocafe, que está ali, Jocafe 1, Jocafe 2, Santa Cruz. Jocafe 1, Jocafe 2, Santa Cruz. O governo do estado tem um mapeamento de regiões que são consideradas regiões muito perigosas, não é? E suscetíveis para acontecer esses casos aí, ó. Mas, ó, consta, isso é investigação, hein, que já começou, consta
que um carro de aplicativo, mais uma vez, apareceu na cena do crime. Mais um carro de aplicativo que aparece na cena do crime. Alguém sai de lá e atira. É isso, é o princípio da investigação. Então, o delegado Thiago Cavalcante já tem essas imagens, essas informações, e eu lamento profundamente que, mais uma vez, essas imagens sejam mostradas, tem que ser mostradas, sabe por quê? Porque você precisa combater a isso aí que nós acabamos de mostrar. Gente, daqui a pouco de volta, as últimas informações do programa Ronda da Cidade. Volto já. Vamos lá com informações. Estão me dizendo aqui que tem outra atualização do caso da prisão de Daniel do Açaí? Eu tenho essas informações aí. Eu posso chamar, produção? Eu posso chamar? Então vamos lá. Ô, João, atualização desse caso que está mexendo com o estado todo. Me conta aí. Olha, é importante ressaltar que os indícios apontam para a criação de uma organização criminosa que se apropriou dos cofres públicos da Prefeitura de São Mateus. Então, já foi identificado que algumas licitações elas foram burladas, elas foram direcionadas. Então, as empresas que participaram já sabiam quem é que ia vencer, um sobrepreço, pagando propina para poder participar desses contratos. Posteriormente, esse dinheiro que entrava e o que era objeto de propina era lavado por meio de empresas cujos proprietários eram, na verdade, testas de ferro, né? eram laranjas colocados ali pelo gestor municipal. Então, um intrincado esquema de corrupção que conta com uma hierarquia bem definida, com um líder do esquema, com operadores do esquema que atuavam dentro da prefeitura, com empresários que participavam, com laranjas que contribuíam para a lavagem de dinheiro, um esquema bem robusto criado na prefeitura de São Mateus. E quando começaram essas investigações? Elas começaram em 2020. E de lá para cá, observou-se então que o prefeito comandava esse esquema fraudulento com várias verbas públicas e federais. Exatamente, isso é o que os indícios apontam. Nós já temos aí comprovação de que recursos oriundos do Fundo Nacional para o Desenvolvimento da Educação, que deveria ser aplicado no combate à pandemia de Covid-19, foi desviado através da compra de cestas básicas e de merenda escolar. Recursos que deveriam... Pois é, então tá aí João Batista que conversou com o delegado. Esse aí é o delegado-chefe, né? da Polícia Federal. Confirmando, portanto, que ele citou uma palavra fundamental, indícios. Então é por isso que a gente não pode fazer julgamento de valor de nada. O que eu mostrei aqui é peça de investigação. O prefeito está preso hoje, prefeito Daniel do Açaí, para ser investigado. Ele precisa ser investigado, assim como os empresários da nossa região. Nós vamos jornalisticamente continuar acompanhando isso. Existe um risco de ter uma crise hídrica aqui no estado do Espírito Santo. E olha que o nosso estado é tido como um estado de águas. Linhares, então, nem se fala, não é? Agora, eu quero outras informações. Por que nós estamos neste risco? Vamos saber. Põe no ar. A Agência Estadual de Recursos Hídricos, a AGER, declarou estado de atenção sobre a situação hídrica no Espírito Santo. De acordo com o diretor-presidente da agência, o cenário de atenção foi declarado devido ao risco de redução do nível de água dos rios, que já está baixo aqui no Espírito Santo. A AGER declara esse estado de atenção para que a sociedade, os agricultores, as indústrias, as companhias de saneamento procurem agora economizar ainda mais a água. É importante ter uma atitude de economia ao longo de todo o ano, mas como esse período é um período mais crítico, é importante economizar. Nós temos a expectativa de que as chuvas consistentes comecem a chegar agora a partir da segunda quinzena de outubro. Mas existe a possibilidade dessas chuvas atrasarem. Se elas atrasarem, nós acionaremos novos protocolos com uma intensificação dessas medidas de uso racional da água. De acordo com Fábio Aierte, a queda nas vazões dos mananciais está associada a grandes fatores, como o aquecimento global e a possibilidade de não chover em volumes suficientes nas próximas semanas, o que demanda maior atenção do poder público, das companhias de abastecimento e da população. O Brasil está enfrentando essa crise hídrica muito intensa.
Né? Felizmente, o Espírito Santo não está numa condição tão crítica quanto a bacia do Rio Paraná e o Cone Sul brasileiro. Mas eu diria que são grandes fatores globais que têm influenciado para isso. Alguns deles estão associados como consequência já do processo de aquecimento global. A mudança global do clima é uma questão que a sociedade global, mundial, precisa de enfrentar. Isso tem influenciado em anomalias nas ocorrências de chuva. Agora, desmatamento na Amazônia também tem a ver com falta de chuva aqui na região sudeste. Uma série de fatores, não é? Gente, olha, eu vou lembrar alguns, eu já vou dar tchau, viu, gente? Dil Gastão está lembrando, parabéns pelo seu aniversário, José. Dil Gastão é de Soretama, esse eu conheço bem. Jogava uma bola um tempo atrás, né, não, Dil? Tem mais aqui, ó. Deus abençoe a você, parabéns, Denilson Bento e muitos outros. Eu quero agradecer a quem lembrou a passagem do aniversário de Oséias Farias nesse dia 28 de setembro e continue nos acompanhando nos nossos telejornais, outras informações sobre a prisão de Daniel do Açaí e empresários, inclusive aqui da cidade de Linhares, todos estão na sede da Polícia Federal em São Mateus. O programa acabou, nós voltaremos amanhã. Eu estarei aqui esperando por você. Até amanhã, tchau, tchau. Da cidade. Oferecimento Luiz Tintas, onde a qualidade pinta. O mundo passa por grandes transformações. É preciso evoluir sempre. Nós da Luiz Tintas acompanhamos essas mudanças e evoluímos para fortalecer o nosso elo com você. Atendendo também nossos clientes com ferramentas e EPIs, modernizamos a nossa marca e trouxemos para ela o que temos de melhor. Alegria e vibração das cores. Transformamos o que você sonha em realidade, encanto e bem-estar. Luiz Tintas. Tintas, ferramentas e EPIs.